Thank you.
terra de longe, dos corações de Caruaru, lá do Mundo do Amor, de João Pessoa, Caruaru. Senhores, obrigada, meus amores. Daqui a pouquinho eu falo mais. Minha princesa. Obrigada, minha linda. Vem aqui me dar um beijo, por favor. Para todos vocês e para a galera que vem de fora. Parabéns, prefeita! Você arrasou, viu? Ó! Eu aprendi, galera, que o amor é a arma mais poderosa do mundo. Transforma o ser humano de dentro para fora. Por amor, a gente é capaz de morrer por uma pessoa amada. Olha como é forte, gente. Olha como isso é forte. E é por isso que eu amo cantar o amor. Porque toca no fundo do coração, toca lá na alma. Quem sabe vem comigo nessa canção e encontre o grande amor da sua vida hoje, aqui e agora.